Alô? Teste. Pronto. Tá ruim essa porra. Melhorou? Não sei. Acho que sim. Vê se não dorme, viu? Ou pelo menos avisa, né? Ou tava perfeito, não sei porque eu fui mexer. Tu lembra o que tá acontecendo? Eu acho que a gente tava com o Tommy, né? Você fez curso. Are you sure you don't want to come? Get on now. He's waiting. Hey, what's this savage Starlight doing here? Pretty sure that's Joel's. Aí já olhou pra lá. Simbora. Acho que é a mochila do Tommy essa. Okay, let's go. All right. On me, kiddo. So, you and Tommy cross anything when you was out? Just the few we saw from the ridge. You? You know, found two runners in a house. Jesse tells me you're handling your own quite well on the group patrols. He's even recommending you for paired patrols. Though I think you're still a bit young for it. I'm a better shot than almost all of them. And I have more experience than most of the new recruits Look, who've... if you think you're ready, I trust you. Okay. Thanks. You just do me a favor and start with the shorter routes for now. You know, see how you handle them. All right. Hey, you remember those, Savage Starlight comic books that you're into? Yeah. Tommy and I found some when we were moving through that school the other day. Did you like them? Well, you know, it's not really my cup of tea, but... Dr. Daniela Starr, I mean, she's pretty... She's a savage. Well, what she does to Captain Ryan in that death match... Yeah. I mean, he definitely deserved it, but... That was a nice twist how they escaped, though. You're funny. Music store's up that way. I don't know if you leave the horses here. Yeah, sounds good. Hey, Shimmer. Get into trouble. There's that music store. Yeah, I see it. You need a boost? I got it. I don't think we can go this way. What? Well, damn. Used to be able to swim across this. Okay, so now what? Well, if you're up for it, we can try cutting through that hotel. I'm up for it.
Damn it. Oh, that might be something. You think you can fit in there? Well, it's worth a shot. Careful now. Yep. I'm through. Hold on. All right. See anything? Looking. Well, hello. Howdy. You impressed? Nope. You're just too skinny. You need to eat more. You're welcome. I think I see a way through, but we got spores. Put your mask on. Ugh, do I have to? It's just us. What if we run into someone? Okay, fine. Eu queria essas máscaras quando a gente tava na pandemia. Slip up in front of someone you shouldn't. I've never slipped. You ain't told nobody new, have you? Not Jesse or Dina or... Of course not. Okay, good. You ever been in here before? You just patrolling the streets. Been like a bit of an oversight now. Maybe. Esse jogo tem tanta opção de acessibilidade que um cara sai conseguiu terminar ele jogando. Saudade de viajar aqui então, em Portão. Let's take him out.
I think we did it. I think so. Good job, kiddo. Yeah, you too. So, what do you say we give up on those strings for today? Could have said it better myself. I think our only way out is forward now. It looks like it might be something. Following you. Thank you.
That was too close. Sure. But we fucking did it. Yeah, we sure did. You good? Yeah, other than being really old, ain't nothing. A solid night of sleep won't shake off. I want to get out of here. No shit. What are you doing? What if there's like two bloaters back there? It'll be fine. Spores are clear. Oh. Quite the fight back there, huh? Not often we get a blow around this place. Yeah. Jesse and Dina are gonna lose their shit when they hear about this. Let's deal with them two anyway. They're dating, right? On and off. Why? I hear the way Jesse talks about you. No, Jesse and I are just friends. No, I've got a pretty keen eye for these sort of things. Not so keen with this one. Don't hold your breath. Think you can squeeze through there? See what it is? Yeah. Okay. Joel. Huh? I think it's them. A couple that ran away last year. I think you're right. Jackson is a wonderful place, but we got tired of hearing the stories of people suffering everywhere else. We wanted to save lives. We had good intentions. We didn't make it an hour before running into a horde. Now we're bitten. We've decided we're gonna end our lives instead of turning. Please tell our family and friends that we're sorry. Love, Adam and Sydney. I shot her. I can't take my own life. I'm a fucking coward. Adam. Jesus. Only they were immune, right? Well, let's go get Tommy and we can get these bodies back to Jackson. Yeah. After you took me out of the Firefly Hospital, you said there were dozens of people like me. Yeah. Yeah, that's what they told me. I've never met another immune person before. Have you? I could be hiding it. You do.
you believe that? Is now really the time for this? We traveled across the entire country to bring me to the Fireflies. I had so many questions for them. Why did you pull me out of there while I was still unconscious? Because I let them run their tests. And when I saw that they were useless, I got us out of there. How do you know they were useless? Maybe if you just would have given them more time, they could have figured something out. There was no cure. There's nothing that could help these people or anybody else. I know you wish things were different. I wish things were different. But they ain't. And we need to get these kids back to their families. Is there something else you'd like to rehash? Jesse's passed out. Hey, let me do that. He's a good guy. Mm-hmm. Why didn't you tell him? Wasn't the right. What about this? Anything worthwhile? Actually, yeah. Abby? No. This girl, Nora. Her unit was assigned to this hospital. They were collecting supplies or something. This hospital? Yeah. What, you're gonna go now? Yeah, we have a lead. Like, at least just wait for Jesse to rest up. She could be gone by then. Ellie. We know her location. Maybe Tommy does too. What? Nothing. Good. Can you come help me with the door, please? Follow Route 5. That should take me to the hospital. Follow Route 5. O ciebie dalej, lembra? A ja górę się wypeka. Easy.
Ouais. Feel her love. The fuck? Pera, o último detalhe que a gente viu foi. O que eu faço ainda então? Assim, tipo, ela falando que ela já suspeitava, né? Porque ela, na viagem até Seattle, a Dina tava vomitando pra caralho. Aí ela fala do Jesse um pouco e não anotou essa porra agora.
What do we got? Simon, espero que você leia esse bilhete. Espero poder amassá-lo e queimá-lo enquanto você voltar pra gente, já faz. Ah, sim, ainda é daquele povo que saiu atrás do hospital. Vai vendo, respeitável CrossFit. Será que eu levo o dano se eu só cair? Para, tá fechado. Carai, toma no cu, velho. Foda-se. Isaac. Interesting. Fita. Caramba, não tem nada para fazer. Mas pelo menos significa que estamos com bem, né? Deixa eu ver se tem pílula. Nossa.
Que susto. É um gato. Denied. Ai, tudo cheio nesse cara aí. Ô, cara aí. Onde será que tá esse bilhete? Cara, isso é explosivo. Tem uma mesa ali, mas queria devolver logo. Fuck, people. Com som. Que som? O produtor. Ah, que eles fazem? Sim. Parceira, é
essa parte, a primeira vez que eu joguei, era 2 horas da manhã. Eu estava de fone e do nada esse barulho atrás, correndo e os passos. Eu tipo, como assim? É um momento que tu se sente seguro no jogo, né? Aí do nada ele te agarra e, meu irmão, que susto do caralho, velho. Se você botar uma armadilha, tipo, aonde o cara passa, ele cai na armadilha. Aí não acontece isso. Mas a primeira vez tu nem imagina, né? Let's see what they got in here. Ah, cadê a porra do bilhete do cofre? Nada. Carai. Cadê a porra do bilhete, mano? Será que os caras... Dropou. Olha que eu ia perdendo. I'll read this later. Ah, era a última. Eita, flecha explosiva é bom, hein? Mas eu quero pegar esse aqui, abates furtivos mais rápidos. E eu vou pegar agora. Opa, pai. Esse pá vai dar pros dois. Cadê? Pô, por um, vai. Caraca, cadê a porra do bilhete, vai? Achei. Vou deixar aqui, mas o Isaac já tá. Esse Isaac vive aparecendo. Porra, não é esse bilhete? Esses caras nem eram dos Wolves. Então a gente matou gente inocente, ó. Que não tinha nada a ver com o rolê. Caralho, parceiro. Véi. Pera aí. Nível de 30 anos, 20, 10 do 8 de 13. Bora tentar essa porra. É. Não. This is pointless. Qual era a outra data? Porra. Ah, é porque o mês, a data é antes, né? Calma. 10 do 8 do 13. Eu botei. Acho que é 8, 10, 13. Pera aí. O 8 tá certo. É. Mano, mas o 13 tá errado. Oxi. Foi pelo som esse. É porque esse é a data do casamento. Tinha que descontar aqui.
30 anos, 83. Chupa aí, otário. Última receita. Eu vou fabricar essa porra, porque tinha coisa pra caralho aqui que a gente podia pegar. Adivinhei o código sem o bilhete. E eu não lembro, juro que eu não lembrava isso, velho. Simbora. Quando vê, tinha um bilhete, eu que sou burro. Exatamente. Não sei se prepara para o trabalho jogando. Aí se eu lembrava. Partiu. Se o jogo tá sendo generoso, é porque vai ter muito combate na frente.
É, eu pensei que dava mais tarde, ainda é 11h49. Pensei que já era uma da manhã. Esses são aqueles que se escondem. Filha da puta. Eita. Bicho chato do caralho. Vem cá, filha da puta. Errei. Que ódio desses bichos, vai muito chato. Ah, o bicho tava aqui, velho. Mano, que desgraça, velho, esses bichos.
Mano. Os capeta, véi. Na moral. Agora que eu preciso de álcool e trapo, não vai aparecer mais nada, essa porra. Down to the street. Tá porra. Puta que pariu, mano. Esses bichos são os pior, velho. Na moral, tomar no cu. Prefiro o bloater, o bugigante lá, do que essas porra, velho. Cara, não tem nenhum álcoolzinho aí. Porra, pandemia, não ter álcool que já é foda, né? Foda. Here we go. Oh.
Já tinha ficado tetraplégico aí nessa batidinha. Fuck Seattle. Ô, carai. Ai, que delícia. Ai, que delícia, parte 2. Ai, mano. Mano. Da puta. Ainda bem que eu não guardo rancor. Get me the hell out of here. Cheirosa. Eita, é isso mesmo, passa a mão na cara. Oh, God.
Ah, beleza. Levou um susto. Eu levei, né? Essa parte da flecha. Parceiro, tu não tá ligado também, pô. Uma do. O Parro estava jogando nessa parte. Ele me chamou, eu tava sem fazer nada, tava sem jogar. Aí ele me chamou pra ver, né? Logo dessa parte, mano, o grito de susto que ele deu. Eu acho que eu tinha gravado, mas eu perdi a gravação. Vou tentar achar, porque, boy, puta que pariu, velho. Foi um dos gritos mais altos que eu ouvi. Foi engraçado. Ai, velho. Tô lembrando aqui, velho. Nossa, eu vou falar pra ele depois. Duplicar. Porra. Tem que explorar de novo, né? Que porra, tanto de recursos que eu gastei com aqueles filha da puta. Não, foi brincadeira. Se alguém encontrar esse bilhete, beije minha esposa. Você está me esperando lá no Vale Centro de Conferências. Leve esse remédio para ela, por favor. Está grávida, pode morrer sem isso. Eu achei que se fosse conseguir. Roubei todo o remédio do hospital. Devia ter pegado um pouco de sangue também, piadinha podre. Deixa quieto.
Peixe sabe, eu dou as piadas aí, ó. E aqui o fim que o cara levou. Sorry. I need these more than you do. Embora. Search for stragglers. May she guide us. Did you hear what Lily did? I did. Shameful. But not all that surprising. Her sister, though. I was shocked. Their poor mother. She should have sensed that something was off, though. There's nothing. Ah, que é isso? Foda-se. Vira pro outro lado, vira pro outro lado.
Essa parte é muito tensa. Ah! Não. Não, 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 não. Eu admito isso. Foda-se, foda-se. Eu não vou me foder porque o jogo tem essas falhas. Que nem falha, só eu que sou incompetente. Otário. Porra, foda-se. Ô, filha da... Se mexe, filha da puta. Eu vou matar. Morri. Meu Deus, já tinha direito. Nossa. Ah, porra, tá com a flecha enfiada, velho. Vai tomar no. Quase que eu passei, quase, quase. É muito difícil. Ah, puta que pariu. Ai, meu cu. Trezentos. Ai, que caralho, velho. Essa parte é foda. Pau no cu. E a música de... Ai. Eu vou me foder se for descoberto aqui. Vou pensar que a bichinha tá lá em cima.
Eu tô apertando o botão, mas ele não tá indo. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Vai se mexer na casa do caralho. Errei, porque eu sou muito ruim. Filha da puta. Se ficar rindo é pior, hein? Patum. Aonde, meu Deus? Ah, velho. Porra, na cara dela e não morreu. Passou, filha da puta, tomar no cu, caralho, buceta. Pô, meu pau. Nesse caralho. Still be there, Nora.
Okay. Safada. Cofre, um cofrinho. Pílulas. Ou minha vida tá cheia, não sei, né? Puta que pariu. 45. Capacidade já peguei. Ah, tem muito pra fazer, não. Agora ver se acha o código. Se descer aqui já vai, eu acho. Exato. Ah, aqui. Eu jurava que tinha olhado ali. Trinta e oito. Verdade. Isso foi porque eu estava ali testando. Porra, tudo cheio, tô lá no cu. Opa. Velocidade. Kit médico aperfeiçoado. Eu tava te testando. Nossa, tá limpa, pô. Pera, me perdi. Make a fucking sound. Hands up. Is he? Is he? Do you know a girl named Nora? Sure, yeah.
Where is she? In the hospital. Where in the hospital? Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Hey, we get the job done. I bet you do. Oh, this is not fair. I'm telling you, man. Data soldier. It makes these shifts so much easier. Sure. I'll keep that in mind. Fuck. Sounds like scars are getting closer. Hope that's our guys executing those freaks. Hey, did you hear why we're all getting called up to the FOB? I heard that Isaac wants us to retake all of downtown. I heard we might take the fight to them. Oh, no way. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy. That's what I heard. Ah, não, tem cachorro ali. Eu quero passar em stealth porque eu não quero gastar recurso não. É foda que na hora que eu pô, o cara vem. Quem tá me vendo, carai?
Cara, que time do caralho, velho. Vai tomar. Onde a filha da puta tava, velho? Ah, é outro. Rapariga. Não vou matar aquele cachorro. Stealth, ninguém viu. Não tive que reiniciar nenhuma vez. Obrigado, me jogo muito. Lista de suplementos. Ah, é só uma lista mesmo. Não tem nada de mais. 100. Tá com sono? Já a gente para então. Acabar esse dia só. The fuck was Abby here? Stupid. You're gonna tell us where she went. When Isaac talks to us about this, I'm gonna say what I think happened. Knock yourself out. I've got work to do. Nora. I'm not going down for her, man.
Don't scream. Put that shit down. You remember me? Yeah. You remember me. What do you want? Abby was here earlier. Where'd she go? I don't know. You shoot me, the sound will have every soldier come running. You'll still be dead. Tell me where she went and I'll think about letting you go. We could have killed you. Maybe you should have. Or maybe you should have stayed the fuck out of Jackson. Where's Abby? You still hear his screams? What? I hear them every night. Yeah. Yeah, that little bitch got what he deserved. You fucking... Trespasser! Somebody, please! Nora! You can't escape this! Oh, God.
Where's Abby? Your breathing spores. Firefly? There are no fireflies anymore. Where's Abby? I'm fucking dead anyway. Why would I tell you anything? Because I can make it quick. About what he did. How many people are dead because of him? Last chance. I'm not giving up, my friend. It's me. Holly. Are you okay? Christ. Is that your blood? She's hiding out in this aquarium. Arms up. I made her talk.
Come on. There's gotta be something. Why'd you all leave? Chris Smith sofreu uma clara mutação. Vejamos se os resultados dos testes corroboram a nossa hipótese. Isso é importantíssimo. Essa hora da manhã a gente vai ter mudado o rumo da história. Jota. Matou todo mundo. Então, sabe, eu fico felizão por ter catalogado e recolhido esse equipamento hospitalar raro. Foi só terminar de me dizer que, porra, não acredito que decidi desfazer o grupo. Tá, foi um milagre que acabou escapando por entre os nossos dedos. Uma merda, seja. O mundo, mas o mundo tá todo na merda. Como que a gente vai desistir assim? E agora? Vai todo mundo se acessar em zonas de quarentena, entrar em grupinhos de resistência de quinta categoria? Que se foda, ainda deve ter gente que se importa. Eu vou passar o resto da minha vida trabalhando pra encontrar gente que quer fazer e acontecer. Eu vou morrer tentando. Scott. Running off in the middle of the night like that. You talk to me. You don't just leave me a goddamn note. Tell me what happened here. If you lie to me one more time, I'm gone. You will never see me again. But if you tell me the truth, I'll go back to Jackson. No matter what it is.
Joel. Making a vaccine. So I stopped them. Oh my God. Don't you fucking touch me! I'll go back. But we're done. Dina? Jesse? The war the merrier. Hey, look, Joel. It's your favorite. Dina? Jesse? Where are those two? Qual merda? She had a rough night. Barely could get her to keep water down. You should have woken me up. Is she pregnant? Yeah.
why you came out here. But we gotta take her back. She needs real care and she's not gonna get that. Yeah, I know. I can't just leave Tommy. He's out here because of me. Maybe you could take her back. She's not gonna leave without you. Yeah. Screw it. Let's get Tommy. This aquarium that girl told you about. Tommy hasn't found Abby yet. We'll post up there until he does. And you're good with leaving Dina by herself? Her orders. Okay. Let's go tell her we're leaving then. So, pensa nisso. I'll just meet you up front. Let's do it. Your map showed the aquarium along the shore. Should be down this way. Yeah. Has anyone stayed dry in this city? Pro hospital a gente foi pra lá. A gente veio de lá. E a gente vai pra cá. E aí? Bora parar por hoje. Daí amanhã a gente faz o dia 3. Isso. E aí, o que achou de hoje? Vou desligar aqui, tá? Quantas horas deu? 2:11, beleza.